Queridas amigas, queridos amigos da TV 247, hoje é 12 de agosto de 2018 e essa é mais uma edição do Diário das Eleições. Quarta-feira que vem, dia 15, Lula será registrado como candidato oficial do PT à presidência da República, com Fernando Haddad de vice. Até o dia 20, o Ministério Público Federal poderá pedir a impugnação. Vai alegar enquadramento na lei da ficha limpa, o que é discutível. A defesa, então, terá 7 dias para recorrer. Aí, então, vai entregar o recurso dia 27 de agosto. Digamos que o recurso seja rejeitado. Aí a defesa tem ainda 3 dias para submeter um novo recurso ao TSE. Aí já estaremos no dia 30 ou 31 de agosto. 31 de agosto é o primeiro dia do horário gratuito em TV e rádio. Digamos que nesse dia, 31 de agosto, o TSE rapidamente indefira mais esse recurso, e dê por encerrada a discussão no âmbito do TSE. Ainda assim, a defesa recorre imediatamente ao STJ e ao STF. E enquanto esses recursos não forem julgados, Lula continua candidato. Ou seja, continua aparecendo nas pesquisas. Continua aparecendo no horário eleitoral. Mas tem um detalhe. Tem um detalhe. Haddad não poderá mais aparecer em pesquisas, pelo menos oficiais. Então, o PT não poderá monitorar a transferência de votos de Lula para ele, a não ser que faça suas próprias pesquisas, é claro. Bom, Lula, a princípio, também não estará nos debates, né? Os advogados de Lula tentam recorrer dessa decisão, mas a prevalecer o que aconteceu no debate da Band, Lula não estará nos debates. Mas, como ele está em primeiro lugar, o debate não é tão importante. O debate é importante para quem precisa alcançar os que estão acima, né? Então, para ele, não acrescenta muita coisa. Ao contrário, quando o primeiro colocado vai ao debate, ele é o atacado, né? O importante para Lula e para o PT é o horário eleitoral, gratuito, e os espaços de 30 segundos nos horários, nos intervalos comerciais, das TVs em rede nacional, o Brasil todo. E o PT tem o segundo maior tempo e tem direito a 4 filmetes por dia de 30 segundos. Como não precisa atacar adversários, né? Primeiro colocado, não precisa atacar adversários. A campanha do PT, a campanha do Lula, porque Lula estará na campanha, será propositiva. E a outra preocupação da campanha deverá ser a popularização de Haddad. Quanto mais aparecer ao lado de Lula, melhor para o PT. Se os recursos de Lula, a terceira e quarta instância, não forem julgados até 17 de setembro, o que pode acontecer, Lula terá de fazer uma escolha de Sofia. 17 de setembro é a data fatal para a troca de candidatos. É o dia em que os nomes irão para a urna eletrônica. Não podem ser trocados daí em diante.
Se Lula resolver continuar candidato a partir dessa data, mesmo sem saber se os recursos serão acolhidos, vai correr um grande risco, é claro. Poderá até ganhar a eleição com seu nome na urna. Mas se depois da eleição os seus recursos não forem aceitos, seus votos serão anulados. A outra opção será indicar Haddad em seu lugar, nesse dia. Haja ou não definição sobre a impugnação da candidatura. E passar a outra metade da campanha torcendo para que suas intenções de voto sejam transferidas majoritariamente para ele, o que as pesquisas indicam que deverá acontecer. De qualquer forma, o dia 17 de setembro é muito mais importante e decisivo do que o dia 15 de agosto.